É sexta-feira, gente bonita. Estamos chegando com mais um Sextou na TBO, trazendo as dicas especiais para você aproveitar bem o seu final de semana. Então vem com a gente. Os fãs de filmes de ação podem curtir neste final de semana o filme Assassino Sem Rastro. Na trama, o ator Liam Neeson é Alex Lewis, um experiente assassino na mira do FBI. Quando Alex se recusa a concluir um trabalho para uma organização criminosa, entra em uma missão eletrizante para caçar e matar as pessoas que o contrataram antes que eles ou o agente Vincent Serra o encontre primeiro. Em meio a tudo isso, a memória de Alex começa a vacilar e ele é forçado a questionar a si mesmo e todas as suas ações e, acima de tudo, em quem ele confia. O filme Assassino Sem Rastro tem classificação 16 anos e está em cartaz no cinema mais próximo de você. E se você quer fazer um passeio em família neste final de semana, a dica é o Museu de História Natural de Mato Grosso. Localizado às margens do Rio Cuiabá, o museu abriga uma exposição permanente de arqueologia e paleontologia com mais de 100 mil peças e fósseis de animais pré-históricos, entre eles a preguiça gigante e também um fóssil da espécie de dinossauro que habitava a região de Chapada dos Guimarães. Vale muito a pena esse passeio. O Museu de História Natural estará aberto neste sábado e domingo, das 8 da manhã às 6 da tarde, na Avenida Beira Rio, número 2000, no Jardim Europa, aqui em Cuiabá. E para você que quer ficar em casa nessa noite de sexta-feira, curtindo esse clima gostoso junto com a família, eu te convido a assistir daqui a pouco, às 10 da noite, o nosso TBO Cult, sempre com documentários tops de linha para você. Não se esqueça, é daqui a pouco o TBO Cult, às 10 da noite, aqui no canal 8.1. Não perca! E assim chegamos ao final de mais um Sextou na TBO. Aproveite bem o seu final de semana, energize-se, beba água, sorria muito e compartilhe de bons momentos com quem você ama. E eu volto na semana que vem com mais dicas de entretenimento aqui na tela da TBO, a TV que você se vê.